rapidinho. Aqui, meu compadre, a gente tá matando um tainho aqui aos quilos, velho. Olha o tanto aí, ó. Só numa primeira tava afiada, cara. Olha aí, ó. Só uma tava afiada. Olha o tanto, cara. Muita tainha, velho. Show. Irmãos? De pesca, pai. É doido, é? Show. Aqui, Ilha do Medo. Longe de São Luís, isolado de tudo. Vou passar a noite pescando. Passar a noite todo dia vidrado, já, já. Ó. Tá querendo aprender a tarrafiar aqui essa peste. Olha essa desgraça, querendo aprender a tarrafiar. Não, eu vou puxar devagar. Tu vai aprender a tarrafiar, Misa? Aí vai o caralho. Ó, Rafael. Rafael olhou pra ele e disse assim, coadira. Ai, caralho, filho de uma rapariga. Bora. Ó o Juninho. Bora, tá coisa. Isso quer ir mais, cara. Puxar, tá. Acho que eu vou ficar. Quem é aquele peixe que vocês pegaram? Era o tigre? Era o tigre, que é mais peixe pedra? Aham. Deixa o tamanho assim ali nas poças. É porque eu me molhei. É? Tô te falando, aqueles peixes que a gente tava pegando era piabinha ali com o pai. Olha aí, Juninho. Olha aí, Juninho deu uma tarrafiada aí, ó. Olha aí, ó. Olha o tanto, olha o tanto, olha o tanto. Olha aí. Tainha pra caralho. Uhul. Olha a cara de Rafa. E Rafa, tá show? Rapaz, top demais. Olha isso. Tainha pra porra, dois. As poças aí tá lotado aí. Tô te dizendo, ei, senhor. Vai deixar pra fazer isca amanhã pra raia também, ó. Ei, dá pra fazer a isca. Isso aqui pra comer frito de manhã. Ô, papai, fritinho é show. Café da manhã. Café da manhã tá garantido. É, eu não quero nem saber. Café da manhã tá garantido pra você. Show, Dudu. Show, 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 show. Não, tu vai ver na outra ali, Playboy. Tem esses peixes aqui, maior? Hã? É três vezes maior os que tem ali, isso. Ixi, papai. Daquele que tu pegou o grandão lá, que tem um monte de espinha nas costas. Olha aí. Mais uma tarrafiada, ou um tanto de... Ô, calma. Olha o que é isso. Olha ali, ali, foi. Olha o tanto de tainha, cara. Uma tarrafiada novamente. Mais uma tarrafiada. Coloca bem aqui, ó, que não escorrega não. Vem aqui, ó, vem aqui, vem aqui. Aqui mesmo, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Se cair aqui não dá nada, não. Isso. Escorrega, cara. É, Duda, aqui tá só o limo. Oh, mais uma tarrafiada. Olha o tamanho daquela tainha, mano. Não tô. Nossa, agora não, mas olha o tamanho da bicha, velho. Por que vai querer puxar? Olha aí, ó. Irmão de pesca. Olha aqui, o bagulho. Irmão de pesca. As menorzinhas pode até soltar, né? Olha aí, só linda, só tainha linda, velho. Show, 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 show. Tá vendo? Olha aí, ó. Ó, pescaram até latinha, cara. Olha só. Olha aí, Juninho. E aí? Olha
Olha aí, galera. Passa o pano nessa tarrafiada aí, ó. Olha aí. Coisa linda aí, ó. Só tainha aí, monstra, ó. Velho. Só monstra, cara. E a caixa tá olha cheia. Olha a caixa aí, tá cheia. Tem mais de 6 quilos de tainha, hein, Moisés? Aqui é pescador, né? Gente que fica no grupo, negócio de pescador e não vem pescar. Ah, passou comédia aí, ó. Especial aqui, aí, ó. Iluminação. Saúde aqui tá. Iluminação, áudio. Ah, áudio, vídeo. Aí, olha, edição de imagem. Diretor executivo aqui, olha. Aí. Só monstra, velho. Mede o tamanho do. No palmo, no palmo. No aqui, palmo, dá, no mais palmo, de, no palmo. Aqui dá mais de 3 metros, só de tainha. Por trás da tarrafiada, existem várias funções. No mínimo. No mínimo. Tem um que ilumina aqui, ó. Vai levar pra casa amanhã, viu? Hã? Amanhã, ei, quando... Ei, dá pra levar pra casa, é, senhor. Esse aqui é só de hoje, já tá refado de amanhã, cadê? Então, que é o dia todinho. Que amanhã, durante o dia, a gente vê as poças direito. Olha aí, ó. Olha. O tamanho dessa bicha. Ué, louco, tá bichona, pulando, mano. Tá pulando. Olha aqui, ó. Olha, ó. Tá lotado. É, agora isso aqui é mais bruto. Esse é o... Essas grandonas vão matando. Essa é menor jogar fora? Não. Ih, bota passado. Assim qualquer coisa a gente faz de isca, vamos pegar a raia amanhã. A bolsa tem uns espetos, dá pra espetar ela e botar no... A gente fazer espetinho. Amanhã fizeram cozidão lá já, senhor. Já viu buscar? Viu buscar pra gente, foi? Foi pra comer o cozidão. Ué, doido, olha aí. Essa é a fia de novo, gente. Mas não pode perder essa oportunidade. Olha aí, vai pegar essas grandonas pra fazer o cozidão de amanhã meio-dia, hein? Ei, de manhã cedo. De manhã cedinho, fritinho, com farinha. Tu vai aprender a tarrafiada, vai. Se tuas visitas dizer que não comeu peixe, elas estão mentindo. É, tu gosta. Porque peixe aqui tá no balde. Vai. Peixe tá no balde. Amanhã, eu passar amanhã todinha treinando. Peixe aqui tá no balde, senhor. Já tarrafia de novo, meu filho. Nem que eu saia sem os dentes. Sabe aí que eu tô bêbado já. Eu quero esses vídeos tudo aí. Aí família, agora a volta para casa, começando a trilha. Aí ó, como é que o pessoal tá subindo, um bagulho, um monte de coisa. Olha a dificuldade aí, ó. Ei, lasqueira. Olha aí, pessoal, a dificuldade aqui da turma para subir a trilha. Todo o material tem que chegar lá em cima. Vim mais perto aqui. Ó, vamos subir esse barranco aí.